Salve galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da nossa série de Ark Primal Fear. Bom, hoje eu não vou nem fazer suspense, gente. Vocês sabem o que a gente quer fazer hoje. Que é claro, gente, tava todo mundo louco, né? E aí, Yoshi, vamos testar esse giga? Mano, galera, muito obrigado a todos que estão me seguindo no Instagram. Eu recebi muitos seguidores ontem, tá? Então tamo junto, tô postando coisas por lá também. E olha só, tinha gente me mandando mensagem, galera. Então, muito obrigado pela preocupação também. Tipo, a galera tava preocupada com o Giga, gente. Com esse Giga, level 14 mil, tá? Tava tudo. Algumas pessoas mandando, Yoshi, cuidado pra não perder ele. Yoshi, não coloca na Soul Trap que ele vai bugar. Tá tudo bem, galera. Muito obrigado pela preocupação. E hoje, sim, a gente vai testar essa belezinha, né? Esse daí tem que ser chamado de belezinha. Só que antes, galera, olha só, eu tenho outro Giga Apex. E a primeira coisa que eu quero fazer é ver se dá casal, tá? Esse que a gente domou, na verdade, é um macho. Ah, são dois machos que eu tenho, tá? Não vai dar casal, mas ok. Talvez, se eu... Por que não, né? Se eu achar um Giga aí, por que eu não posso domar? Talvez eu dome, beleza? Mas eu vou levar esse junto, gente, pra gente comparar quanto que dá um de dano e quanto que o outro dá e tudo mais, fechado? Então agora sim, vamos nessa, gente, e hoje é dia de desafio, galera. Hoje a gente vai tentar matar o Origin, não só com ele, mas também com o Omega Black. Vocês estão botando muita fé que ele recebe muito menos dano, né, gente? Pois é. Então, vamos lá, bora. Chegou a hora da verdade, finalmente. Bora, galera. É isso. Partiu. Vamos ver, vamos ver. Ó, já vou começar batendo nessas criaturas aqui da frente, galera. Tô nem aí, tá? Tá, pega, atropelei alguém. 3, 2, 1, vai! Nossa, Yoshi, mas 1 milhão é muito pouco de dano. Pois é, não sei se vocês repararam, mas eu estou com o Giga fraquinho aqui. E ali em cima tem um Celestial... um Spirit. Tá, deixa ele, deixa ele. Mas enfim, galera, eu só vim com esse cara só pra ver quanto que ele dava de dano. Pra gente comparar, tá, ó. Nível 400 dá 1 milhão de dano. E eu tenho que ver quantos pontos que ele tem de dano também pra gente fazer essa comparação lógica, né? Deixa eu só sair daqui. Porque assim, galera, se esse cara morrer não tem problema, tá? Agora o outro não pode, né? Quanto que tem de vida esse Spirit aí? 78 milhões? Beleza. E hoje a gente não está num dia muito legal, né? Opa. Está começando a anoitecer. Eu vou esperar um pouquinho, galera, e eu vou arrumar um local bacana aqui, eu já volto, tá? Galera, a primeira comparação vai ser aqui, ó, no visual, tá? Primeiro que esse aqui é vermelho, eu acho que ele é mais bonito. Segundo, esse cara aqui, gente, se liga. É, ele tem apenas 8.5k de dano, enquanto esse tem 20k. Teoricamente, esse aqui tem 58 pontos, esse aqui tem 233. Eu diria que ele vai dar uns 5 milhões de dano. Não é tanto a mais também, né, pessoal? Cara, não sei. 8 para 20. Eu não sei se é proporcional isso, mas a gente vai ter que testar, né? Vamos lá. Se ele der 5 milhões, eu vou achar pouco, gente. Mas pelos cálculos é o que eu acho que vai dar. Tomara que eu esteja errado, tá? Porque 5 milhões é pouco. Enfim, cara, olha a vida desse maluco, gente. Eu nem sei que número que é esse. É 20 bilhões? Não, é 200... Ué? Ué? 200 milhões, galera? Mas... Cara, pera aí. Quando a gente domou ele, a gente tinha muito mais de dano, de vida. Ei, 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 ei. Pera aí, galera. Estou assistindo meu vídeo de ontem, olha só. E no vídeo de ontem, esse cara tinha 4 bilhões de vida. E ele tinha 103% de dano. Agora, domado, ele tem 20%. Que porcaria é essa? Mano, a gente domou o maluco, ele ficou mais fraco? Tá, isso é normal de Giga, gente. Só que eu quero saber... eu esperava muito mais, tá? Enfim. Mas peraí, deixa eu ver depois que a gente domou ele, como é que ele ficou, gente. Eu tô achando que ele bugou mesmo, velho. Como assim, galera? Eu tô preocupado agora. Ele bugou mesmo, gente. Ele tava com 6 bilhões de vida e 177% de dano.
Ah, mano, que injusto. Por quê? Ele ficou um giga fraco, velho. Ah, não é possível. Tá, vamos testar ele mesmo assim? Eu tô em choque, gente. Tô... Ah. Fala sério, mano. Fala sério. O maluco é nível 15 mil? Mas não é, gente. Mas não é. Tá, vamos upar muito dano dele pra ver qual que é o verdadeiro potencial desse cara, gente. Eu tô triste, tá? Realmente ele deu alguma bugada. Na verdade, galera, bugado ele já é, né? Porque não existe um Dino desse nível. A gente quebrou o Ark, mas... Que pena, né, velho? E assim... Ah, subiu muito o dano dele, gente. Ele tava dando 1 milhão, o outro que era upado já. Esse aqui dando 7 milhões. É bom. Mas ele poderia ser mais forte, aí que tá. É, eu tô num misto de sensações aqui, gente. Ao mesmo tempo que eu tô feliz, eu tô triste. Sei lá eu o que que é isso. Mas beleza. Tá. É melhor do que nada, né? Sei lá. Demonic Bulbdog, dá pra matar? Dá, galera. Giga, encara. Encara fácil esses caras aí, ó. Quer ver, ó? Eita, nós. Eita, nós. O cara deixou pegando fogo. Vamos lá, Giga. Mostra pra ele. Porque, apesar de tudo, você ainda é um Giga muito forte e tá tudo certo, tá? Vamos lá. Eu vou upar esse cara, gente, porque, afinal de contas, perdeu um pouco da magia do nível 9000, galera. Mas ele ainda tá muito mais forte do que qualquer outro Giga, né? Beleza? Beleza. Eu vou tentar deixar ele com 1 bilhão de vida. E eu acho que vai ser muito possível isso, ó. Ou até mais, na verdade, ó. 1 bilhão. 1 bilhão e meio, vai. 1 bilhão e meio. Vou aumentar um pouquinho da velocidade. E o resto, galera, é dano absoluto. Beleza? Porque eu quero ele muito forte. E é isso aí, ó. 89 mil. Blá, blá, blá. O que eu tinha domado ontem, ele tava... Deixa eu ver aqui, galera. Com 177 mil% de dano. Esse aqui eu acho que não vai chegar nisso. Ou vai chegar próximo, tá? Ó, vamos ver. Tá em 130. Só que é um bug, né, galera? Infelizmente, mudou, né? Fazer o quê? Ó, ficou com 156k. O que não é ruim, tá? O que é muito bom. Recuperei um pouquinho a vida dele. Vamos lá, hein? Eu acho que ele vai dar um dano próximo ao dano do Ômega, gente. Ou mais ou menos, né? E a gente pode usar ele pra fazer filhotes, que foi uma ideia que vocês deram aí. Mas vamos lá, gente! Antes da gente testar, agora sim, eu vou pedir o like de vocês. Bora aí caprichar novamente pra essa série bombar. E olha, eu tô fazendo uma parada muito, muito, muito especial, gente. Que vai ser, assim, uma homenagem às criaturas do Primal Fear. Então, cara, clica no inscrever-se, se você não é inscrito, pra você não perder. Ativa o sino e deixa o like aí, porque assim o YouTube te avisa quando eu soltar essa série de vídeos em homenagem a essas criaturas. Não vou dar spoiler, tá? Então vamos lá. Foi! Galera. 18 milhões. Cara, não chegou nem perto do dano do Ômega, velho. Não chegou nem perto, gente. Infelizmente. Cara, que... Agora... Nossa, agora eu buguei minha mente, galera. Imagina se a gente achasse um Ômega nível 1000? Né, 9000? Aí o bagulho ia ser doido, né? Mas eu acho bem difícil, né? Eita, pega, velho. Mano, uma alfa mantícora voando assim de boaça. Nunca vi isso. Nunca vi isso, gente. Aqui? Então tá, galera. Perdemos a magia aqui do Giga, né? Fazer o quê? Deixa eu testar de novo. Uma coisa é fato. Com 18 milhões de vida, galera, é muito improvável que ele consiga matar uma criatura de 13 bilhões de dano. Mas eu vou tentar ainda, tá? Eu tô com medo dessa mantícora, gente. Eu tô com medo, tá? Aliás, eu vou fazer o seguinte. Mantícora, vem cá. Ela tá tentando invadir a parada do maluco ali, né, gente? Então eu vou fazer o seguinte. Mantícora contra mantícora. Ela representa uma ameaça pra nós agora. Vai lá. Catapimba nela, hein? Vamos lá, mantícora. Nossa senhora, derrubei. Eita! Mano! Ué, levei dano do quê?
Tá pega, velho. Bizarro, né? Levei dano de alguma coisa. Mas enfim, galera, como eu estava dizendo, esse Giga vai me ajudar a matar aquele Origin, porque eu não vou sozinho, eu vou com o Black Omega. Mas Yoshi, corre o risco do Giga morrer? Eu acho muito difícil, gente, por dois motivos. Primeiro que ele tem muita vida, e segundo que o nosso Indominus aqui vai ajudar, e ele recupera a vida dele, tá? Então é isso. Beleza? Ó, mano, muito forte, o bicho deu duas mordidas ali e acabou, velho. Acabou. Vai lá, Giga. É, não obedece? Ô, Giga. Oxi. Ah, tá. Achei que tu não ia me obedecer, parceiro. Vai lá, hein. Vral. Vamos lá, Giga. Vamos lá. É eu e você. Aqui é uma... É um companheirismo, gente. O que, que eu vou fazer, galera? Mandar o Giga atacar. Dane-se. Vai, Giga. Vamos ver a briga aqui de longe, ó. Ah, ele tá dentro do escudo, velho. Mano, esse bicho tá bugadão, hein? Faz horas já. Ah! Fala sério, mano. Não dá pra atacar ele, não. Ah, mano. Giga. Ai! Tá, pega! Nossa senhora! Calma aí. Galera, olha a diferença. Ele dá 3 milhões de porrada no nosso Giga. E no Indominus, ele dá 200 mil. Olha a proteção do Indominus, gente. Olha isso, ó. 300 mil, tá? Que seja. Bora, Giga. Vai, recupera a vida do Giga. Vai lá, Indominus. Uou. Galera, a gente precisa ajudar o Giga, né? Como é que tá a vida aí, Giga? Ui, tá caindo muito. Porrada nele. Nossa, gente, não sei não, hein? 200 milhões do nosso Omega Black. Ai, Giga, segura as pontas aí. Eu vou tentar recuperar de novo. Tá, na verdade a vida do Origin tá caindo muito mais rápido, gente. Muito. Do que a do Giga. Então vamos continuar batendo. Eu tô tentando fazer ele recuperar a vida, gente, mas não tá dando. Acho que a gente tem um cooldown, né? Caraca, velho. Nossa, velho. Vai dar rage aqui no Indominus, gente. Se der rage, ferrou, né? Olha como ataca rápido o Spino, gente. Que incrível isso. Tá querendo fugir? Não vai fugir. Engraçado que às vezes dá 200 milhões, às vezes dá 195. Vem cá, parceiro. Não vai fugir, não. Caraca, mano. Fácil. Não acabou ainda, né? Calma aí. 3, 2, caraca, gente, ganhamos um monte de grama tech que eu nem sabia que eu tinha que ganhar isso. Muito bom, uma calça de 9 mil de defesa é igual a minha. E como é que ficou a vida do Giga, gente? Falei, velho, o Giga é tanque demais. Aliás, se eu soubesse, eu tinha upado só a vida nele, velho, sei lá, ó. E como é que é esse poder aí? Recupera bem a vida do Giga? Deixa eu ver. Não recupera tão bem não, né, galera? Tô achando que esse negócio de Indominus só recupera a vida de Indominus, gente. Sem não, hein? Giguinha, vamos fazer o seguinte. Eu não quero arriscar, galera, porque apesar de esse Giga não estar da maneira que eu gostaria, né, com todo aquele poder e tal, ele ainda tá muito forte. Então o que eu vou fazer? Eu vou guardar ele. Vem comigo. Vamos deixar ele aí, porque de repente a gente faz um filhote, galera. E se esse filhote vem tunado assim, vai ser da hora também, né? E nós temos um problema, gente. Olha aí como o Omega perdeu vida nessa batalha. E ele perdeu muita vida, gente. Eu digo isso por quê? Porque o Origin não tava batendo no Omega, ele tava batendo no Giga. Então, cara, a gente levou um dano bem considerável aqui. Traduzindo, foi bem perigoso o que a gente fez. Mas, ok. Tá, eu ganhei um monte de porcaria. Eu estou com fome. Cara, faz tempo que eu não tinha fome aqui no jogo, hein? Eu vou tentar pegar uma frutinha aqui. E agora o desafio vai ser maior, galera. O desafio vai ser matar um Origin só com o Omega Black. Será que a gente vai ser capaz? Eu até acho que vai ser, gente. Mas eu acho que vai ser bem apertado, tá? Não vai ser moleza. Não vai ser moleza não, hein?
Deixa eu comer umas frutas aqui. Boa, vambora, hein? Aqui pra frente tem muitos Origins dando sopa, galera. Então, bora lá pra cima deles. Porque o Ômega ainda não provou o seu valor, tá? E, é claro, gente, vamos aproveitar e vamos olhando aqui, ó, criaturas demoníacas, né? Olha esse aqui, ó. Meio fraquinho, né? Meio vacilo. Na verdade, o Ekusa, ele é legal, mas ele não dá tanto dano assim. Não é uma criatura tão exemplar. O nosso Ômega é o rei, por enquanto, gente. Não tem nem o que falar, tá? E, muito bem. Agora, cadê aquele Origin que mora por aqui? Sai da frente. Terror Bird está aqui. E o que mora por aqui, galera, é um Origin Rex, tá? Eita! Eita! Caraca, velho. Deixou a gente pegando fogo, hein? Tá. Mano, não tá aqui, mas beleza. Vamos mandando aí, uma hora a gente acha ele, tá? Será que é Celestial? Opa! Ah, galera, poxa, nível 60. Eu queria domar um Alossauro Celestial. Deixa eu ver o ataque dele. Ó. Agora eu tô sem medo, né, ó. Sai daí, sai daí, sai daí. Vacilo. Cara, não tem o... O nosso Origin não está aqui. Opa. Eu vou aproveitar que a gente está de Indominus e a gente tem proteção aqui contra o nosso personagem. E vou dar uma explorada por aqui, galera. Aqui é uma área bem perigosa, pelo menos eu considero, tá? Mas vamos lá. Aqui tem muito Dodorex, Mantícora, bosses no geral, né? Birdmother, Mega Pitecos, que dá um trabalhinho, né? Um monte de bicho que a gente não é muito acostumado a ver, não, tá? Ó lá, ó. Ó lá, ó. Dodorex normal. Tá, o normal eu não quero, gente. Essa que é a verdade. Eu queria domar um que fosse um Apex ou um Alpha, né? E tem um Light Griffin, ó. Ah, que pena que eu matei o Light Griffin. Era nível baixo, né? Fazer o quê? Pelo menos a gente pegou Elemental Raid. Dá licença. Dá licença. Ó. Essa explosão é de Dodorex. Da onde? Da onde? Eu acho que tá vindo daqui, ó. Ai! Tá, pega, galera. Que bicho que é esse? Caos Dodoreaper. Caraca, velho. Caos Dodoreaper. Mano, o tamanho do bicho. Eu vou matar ele. Caraca, moleque. O Ômega dá uma só, gente. É surreal isso, mano. É surreal, sério, de verdade. Quem é que tá fazendo bagunça aqui, velho? Dá licença, tem um Terror Bird ali. Essa explosão é típica de Dodorex, na minha opinião. Olha lá, ó. Falei? Diplodoco. Não consegui ver. Vou voltar. Cara, ele faz muita sujeira. Dodorex normal. Vai embora, vai embora. Mais um Dodoreaper ali. Olha que legal. Só que ele é normal, gente. Muito fraquinho, né? Essa área realmente, galera, ela surpreende pela variedade de criatura que a gente tem aqui, ó. Mano, muito louco, ó. Bicho elemental. Tem um maluco caindo lá de cima agora, ó. Teresino Caos, galera. Esse daqui é o Teresino mais forte que tem. Ele e o Spirit, né? Só que pra domar essas criaturas aí não é nada fácil, velho. Precisa de Caos Orb. E aqui a gente tem uma Necrotic Wyvern da tribo do Davi. E olha aí, galera. Criatura Primal. Mano. O Davi, vou te ajudar, hein, velho. Esse Primal poderia matar você, hein? Já era. Muito tranquilo. E aqui também nós temos um Bufon Megatherium, galera, que é legal pra caramba. Mas sai daqui, mano, sai daqui. Eita nós, eita nós. Boa. Beleza, vamos subindo, porque hoje eu quero coisas diferentes. Olha lá, gente, falei, ó. É aquilo que eu estou falando, Celestial Rex. Mas é nível baixo, velho. Eu não tô na vibe de domar criatura nível baixo hoje, velho. Queria domar um nível 500 pra cima hoje.
Mas enfim, é que agora eu tô acostumado com esse Indominus, gente. Então vai ser difícil eu me acostumar com uma criatura nível baixo, tá? Ou sei lá, velho. Com uma criatura aí que deu um dano parecido. É muito difícil achar, na real. Rudolf, não! Não! Pera aí, galera, não posso morrer aqui. Deixa o Rudolf! Boa, salvei, salvei. Ih, galera, ferrou. Calma aí, calma aí. Explosão. Explosão de Chacabum aqui, calma aí. Tem alguma criatura dando dano violento. Quem é? Olha lá, gente, o que, que é aquilo ali? Shadow Nameless? Que é um Shadow? Nameless das sombras? Pô, galera, aí eu me interessei, ó. Criatura Shadow, nunca ouvi falar. Gostaria muito de domar. Só que pra isso a gente vai ter que fazer uma limpa. Quem é que tá dando essa explosão azul aí, velho? Isso que eu tô com receio só. Tá. Nós também temos um Rudolf aqui que eu gostaria de domar. Ah, mas é nível 340, 80, sei lá, não tem problema, gente. Rudolf não precisa ser tão forte assim, né? Cara, só que o Shadow Nameless, ele tem um torpor baixinho, galera. O que significa que, se a gente exagerar na porrada, ele vai morrer. Então a melhor coisa que a gente faz é... desce. E tenta dar tiro nele. Calma lá, calma lá, calma lá. Cadê ele, cadê ele? Tá, não vou dar subiu nenhum aqui. Calma aí. Ué. Que horrível isso, mano. Não tô vendo. Galera, o ideal seria a gente estar mais perto, né? Bom, deixa eu derrubar os Rudolphs. Ali. É aquilo? É aquilo, velho. Tá, eu dei um tiro a mais, gente. Não tem problema, tá? Problema nenhum. Cadê os Rudolphs? É, eu acho que vou ter que chegar mais perto ali. Cara, eu tô muito curioso, gente. Sério mesmo. Tô muito, muito, muito curioso. Não pisa nele, velho. Não pisa nele. Ai, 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 ai. Seria legal derrubar o Rudolf aqui, que a gente já doma do mesmo lado aqui e tal, né? Ó, o Light. Light Arca. Vem, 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 vem. Boa, boa, boa. Desce. Vai, Indominus, pega lá em cima. Cara, os Rudolphs... ah, achei ele, ó. Tá ali embaixo, tá? Vem, carinha. Quer ver? Eu desço do Indominus, ele vem, né? Seu safado. Foi embora. Na verdade, eu não tô enxergando ele, mas tudo bem. O Shadow também, galera, nem sei mais onde ele tá. Ele tá aqui, ó. E o Rudolf... tava por aqui. Sumiu. Cara, sei lá, velho. Ó, pegar esse verdinho aqui. Isso aqui vai dar boa. Boa. Ótimo. Ah, achei, achei. Deixa eu derrubar ele já. Antes que ele suma. Boa, garoto. Em cheio, hein? Pegamos o 340 aqui. Na minha opinião, galera, tá de bom tamanho, tá? E agora, a gente precisa só pegar rações especiais e eu tenho que ver o que, que o Rudolf come. Acho que ele come fruta, né? O Rudolf é meio vacilo, gente. Na verdade, ele come ração normal. Deixa eu ver. Ração simples. Eu vou dar Major Berry pra esse cara, velho. Ai, ai, ai. Vamos dar Major Berry que é... se eu for fazer, a ração vai demorar demais, né? E eu tô vacilando aqui, velho. Posso ficar dando sopa aqui, não. Olha aí, ó. Vai zoando, vai zoando. E, aliás, eu nem sei por que eu estou fazendo isso, sendo que eu posso usar o nosso Malin para tal objetivo, né? Vem, Malin. Farma umas frutas, hein, Malin? Boa, garoto. Azulzinha para eu comer. Cadê, cadê, cadê? Boa. E a roxinha a gente dá pra ele. Vamos deixar ele domando, gente. Finalmente, né? Cara, quanto tempo. Enquanto a gente vai pegar as outras paradas lá pra...
pra dar tudo certo e a gente domar aquele Shadow Nameless. É uma criatura forte, galera? Obviamente não, né? Mas, como eu falei, mais vale a gente conhecer uma criatura nova do que domar uma criatura forte, velho. Sei lá, eu gosto de conhecer tudo, tá? Tame Helper, suficiente. Vambora, partiu base. Beleza, gente, fiz aqui 11 Kibbles. Eu acho que, eu nem vi, na verdade, eu nem lembro quanto que era que a gente precisava lá. Mas eu tenho certeza que 11 já vai funcionar e vai funcionar muito bem, tá? Vou levantar a voo aqui com o nosso querido Malin. E vambora, galera. Lindão esse Malin, né? Olha essa cela dele, é incrível, gente. É muito bonita. Eu acho, pelo menos. Bom, vamos lá, gente. Shadow Nameless. Tem um Nameless também, que é o Nameless que a gente não domou, que é daquela classe Buffon. Aquele lá, gente, não vale a pena domar, porque ele é literalmente um... Eita, pega, velho. É um palhacinho, tá? Ó, agora a gente tem que tomar cuidado, que eu tô com o Malin, galera. O Malin é meio vacilo aqui, hein? Ele morre fácil, tá? Então, eu vou até ir direto pra onde a gente quer, ó. Pra não dar ruim. Opa, o Rudolph já acordou, pelo jeito, né? Shadow Nameless. Tá lá, tá lá. Vambora. Me perdi um pouquinho. Ainda bem, porque lá atrás o bicho tava pegando, né? Boa, garoto! Chegamos, deixa eu ver. Ai! Peraí, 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 peraí. Mosquito! Ai! Olha o Light Archaeopteryx ali, gente. Esse cara aí é chato, hein? Oh, droga. Sai, mano. Agora não é hora, minha gente. Que é isso? Formiga, galera. Formiga. Quando eu tô com Megatério, eu não acho formiga, né? Peraí, peraí, peraí. Deixa eu matar esse cara aqui também. Sai todo mundo aqui, ó. Vaza. Malin é brabo, Malin é brabo. E aí, Terror Bird? Beleza? Ai, gente, eu tenho que pegar o Rudolph ali também, tá? E aí, cara? 3? Nossa, fiz 11. Cara, que louco, ele é... literalmente uma sombra, né? Ih, eu achei que não ia conseguir domar ele, velho. Que loucura. Special Kibble, cadê? Vai lá. Pode comer 5, vai. Come 5 aí. Deixa eu correr pegar... Boa. Boa, boa, boa. Tá, galera, eu vou pegar ele aqui. Que bicho estranho, mano. Que bicho estranho. E deixa eu correr pra cá. Olha lá, ó. Já deu ruim. Já vão me atacar aqui, ó. Rudolph, me ajuda. Preciso de cela. Preciso de cela. Depois eu faço. E muito bem, galera. Ai, pego umas taxas. Odeio você. Galera, motivo de comemorar. Domamos um Rudolph. Cara, que louco, hein? Adoro Rudolph. Criatura mais rápida do Ark, pra quem não conhece, tá? E, é claro, gente, vamos testar aqui esse Shadow Nameless agora. Eu quero ver do que ele é capaz. Mano! Que é isso, velho? Que porcaria é essa, mano? Que é isso, galera? Olha aí, ó. Dá pra ver o dentinho. Cara, ele é... Até eu criaria essa criatura, né? Um Shadow inteiro preto, não faz nada, né? Na verdade, ele faz, ó. Olha! Eita, pega! Que isso, velho? Oxi! Mano, ele parou, ele criou uma parada que parece que me teleportou. Deixa eu jogar lá pra cima. Que doideira é essa, meu? Ó, vou ficar, ó, sem as mãos, gente. Tô aqui de boa, né? Ele leva dano. E eu não tô enxergando nada agora. Minha nossa, gente. É uma criatura misteriosa, sem dúvidas, tá? Eu não entendi nada. Achei que ele ia vomitar, velho. Que isso? Não vai vomitar aí. Bom, galera, no próximo vídeo eu venho com mais calma aqui pra testar esse bicho feio, galera. Bicho feio estranho, né? Mas que ele é um tanto quanto misterioso, ele é, né? Será ele a criatura mais misteriosa do Ark Primal Fear? Não percam o próximo vídeo, porque eu mostro ele certinho. E a gente volta a partir do próximo vídeo, galera. Novamente domando Demonics e também as criaturas celestiais, tá?
Beleza? Combinado? Vou ficando por aqui então. Um forte abraço a todos. Valeu, tamo junto e fui. É nóis.